Às vezes esta bola vai ficar. Vamos contar para ver. Um dois, três, quatro, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, oito nove, dez, onze, doze, doze, treze, quatorze, quatorze quinze, dezesseis, dezassete, dezoito, dezenove, vinte, vinte e um, vinte e dois, vinte e três, vinte e quatro, vinte e cinco, vinte e seis, vinte e sete, vinte e oito. É que com vinte e oito vezes Contaram direitinho, muito bem. E a bola contou direitinho também. <laughs> conhece muitas outras coisas que quicam e muitas outras coisas que não quicam. Querem ver?